Vídeo pra vocês aí, ó. Calma aí, deixa eu arrumar vocês aqui. Pronto. Iniciando mais um vídeo pra vocês aí, eu vou tentar fazer um escape pra bike. Entendeu? Acompanhe aí. Fazer um escapezão. Rapaziada, fiz um aqui, ó. Fiz aqui, peguei garrafa e fiz um aqui. Vamos ver se deu certo aí. Vou posicionar a câmera aqui pra vocês aqui. Vamos ver se deu certo. Calma aí. Rapaziada, vamos ver se deu certo aqui o escape aqui. Vamos ver aí. Mais um. Aí. Ó. Mais outra. A última. Rapaziada, ficou muito bom, não? Depois eu vou fazer um melhor aí. Que não tinha mais nada aqui, mas eu vou fazer um doido aí, vocês vão ver. Não fez barulho de nada, praticamente. Aí eu peguei aqui como é que fala? Garrafa, cortei e amarrei com linha, tá vendo? Aí eu vou fazer um melhor pra vocês aí, faz barulho não. Então esse aí foi o vídeo, demorou, rapaziada? Já vai se inscrevendo, deixando o like, compartilhando, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Então é nóis, arruma 200 inscritos aí, bora aí que vocês conseguem, bora bater 200 inscritos aí. Fechou, rapaziada? Falou então, é nóis.